Bom dia, senhoras e senhores passageiros da TAP Portugal, membros da Star Alliance, dados as boas-vindas a bordo do nosso voo para o Porto. Para vosso conforto e segurança, pedimos para colocar a bagagem de mão dentro das bagageiras. A que não couber ou for usada deverá ser colocada debaixo da cadeira da frente, exceto nas filas das saídas de emergência ou primeiras filas. Para mais informações, contacte a tripulação de cabine ou consulte a revista. Obrigada. Good morning, ladies and gentlemen. TAP Portugal Star Alliance member would like to welcome you on board our flight to Oporto. For your comfort and safety, please place your hand luggage into the overhead bins. Any extra or heavier luggage should be placed under the seat in front of yours, except for emergency exits and every first rows. For further information, please contact our cabin crew, consult our magazine. Thank you. Neste avião existem cintos de segurança. Sempre que o sinal de apertar o cinto estiver ligado e estiver sentado, já sabe o que deve fazer, manter o cinto de segurança apertado. É muito fácil apertá-lo. Encaixa a patilha de metal na fivela, até ouvir o clique, e puxa a ponta do cinto, até se ajustar assim. Para abrir o cinto, basta levantar o topo da fivela. Em caso de queda das máscaras de oxigênio, não se assuste. Puxa a máscara. Thank you.
Atenção, tripulação, descolagem. Enquanto o sinal luminoso se mantiver ligado, sempre que estejam sentados. Lembramos uma vez mais que não é permitido fumar em todo o avião. Lembramos também que, de acordo com a legislação portuguesa, a quantidade de bebidas alcoólicas consumidas a bordo. Portanto, o voo serviria-nos uma refeição ligeira. Os cintos de segurança apertados enquanto o sinal se mantiver ligado e sempre que estejam sentados. Lembramos uma vez mais que não é permitido fumar em todo o avião. Aproveitamos a oportunidade para apresentar o programa Vitória destinado aos passageiros frequentes da TAP. A tripulação estará com a inteira disposição e desejamos uma boa viagem. Informamos os senhores passageiros que a partir deste momento podem passar.
recomendado usar os vossos equipamentos eletrónicos em flight mode. Ladies and gentlemen, this is the person Katarina speaking on behalf of the crew. As a safety precaution, we recommend that keep your seatbelt fasten while the sign is on and whenever you are seated. Remind passengers that smoking is not allowed. We take the opportunity to introduce to Victoria the frequent flying program. If you need any assistance, do not hesitate to call the cabin crew. Have a pleasant flight. Thank you. Ladies and gentlemen, from this moment, it's allowed to use electronic equipment if set in flight mode.
Thank you.
Acabamos de aterrar no aeroporto Francisco Sá Carneiro, no Porto. Pedimos que se conservem sentados com os cintos apertados até que o sinal seja desligado. Queiram, por favor, verificar se levam convosco toda a bagagem de mão. Desejamos que a viagem vos tenha agradado e esperamos vê-los de novo. Obrigada por voar na TAP Portugal em conduzir com os seus parceiros Star Alliance. Bom dia e obrigada. Ladies and gentlemen, we have just landed at Francisco Sá Carneiro Airport in Oporto. Please remain seated with your seatbelts fastened until the sign is turned off and ensure you have all your hand luggage. Thank you for flying TAP Portugal and coach with its Star Alliance partners. We look forward to seeing you again in the near future. Goodbye, thank you.
Obrigado, bom dia, até a próxima.